Eu tô aqui com a vovó. Vovó, a galerinha quer falar com você. Quem? A galerinha. A galinha? É. Ô, galinha, bom dia, boa tarde. A galinha. A galinha quer falar comigo. A galinha. Tá se chamando de linda. De munda? Não, de linda. Ah, linda. Obrigado, tá, galinha? Obrigado, tá?